Louvar a Deus, um hino bastante conhecido, e gostaria que toda a igreja me ajudasse. Não acabou, espalharam por aí. Que já terminou e que era o teu fim, mas não terminou. Se enganou quem pensou que a história findou, se equivocou. Eu vou mostrar pra quem achou que terminou. Eu vou deixar pensarem que o projeto falhou. Eu vou chegar depois só pra impressionar. Eu tô montando um contexto porque eu quero impactar. Eu já lhe aviso logo, não pense que morreu, que a história acabou e que você perdeu. Eu vou chegar no ambiente pra operar, com os olhos da fé passe a enxergar que ainda tem vida aí, que mesmo que o cenário diga que é o fim e as evidências gritam que é pra desistir, mas Deus está dizendo ainda existe vida aí, ainda tem vida aí. E o tempo não limita o que eu vou fazer, eu lhe garanto e lhe afirmo pra você, ainda tem vida aí, vai voltar a perdeu. Eu vou chegar no ambiente pra operar, com os olhos da fé passe a enxergar que ainda tem vida aí, e mesmo que o cenário diga que é o fim e as evidências gritam que é pra desistir, mas eu estou dizendo ainda existe vida aí, ainda tem vida aí, e o tempo não limita o que eu vou fazer. Ainda tem vida aí.
E mesmo que o cenário diga que é o fim, e as evidências gritam que é pra desistir, mas Deus nessa noite tá dizendo: ainda existe vida aí, aleluia. E o tempo não limita o que eu vou fazer. Eu lhe garanto e lhe afirmo pra você: ainda tem vida aí, você vai voltar a viver.